entender o quão dependente sou, a saber que nada em mim faz sentido sem ti, que és tudo em mim. Cristo, razão pela qual eu existo, motivo do meu respirar. Pra ti não preciso ver pra crer que é real. Teu amor transcende a tudo, vence todo mal e me faz entender o quão dependente sou, a saber que nada em mim faz sentido sem ti, que és tudo em mim. Essa canção e me faz lembrar sobre as estações que já se passaram aqui. Verão é quente, primavera lindo, outono trazendo para os nossos dias hoje estado de choque. Por quê? No outono o dia sempre começa bonito, com o céu meio laranja, meio... E quando chega a noite,
O vento vem, frio, um pouco de frio, seco. E trazendo para os nossos dias, eu vejo Cristo em todas essas estações. Sabe por quê? O nosso Cristo, ele é aquele que ele vai na contramão do homem. Ele é aquele que vai na contramão do mundo. Quando parece que está, não estou vendo situação, não estou vendo jeito para essa situação, Cristo chega e me faz lembrar. Eu estou vendo aqui no cenário, esse poço me lembrou uma história de uma mulher que nem nome ela tinha. Todo mundo chamava ela de mulher samaritana. Mas um dia Cristo, vindo pelo caminho, ele teve que parar ali, porque os discípulos foram atrás de algo para comer, e Cristo parou um pouquinho para... e se deparou com ela, pegando água. E essa história me lembra o seguinte, que Cristo, ele supriu a necessidade daquela mulher. Ela veio pegar água. Ele ofereceu para ela uma água que ela nunca mais teria sede. E sabe o que eu venho dizer para você aí na sua casa hoje? Que você tem um Cristo que ele está te visitando aí agora. De repente o seu outono você não consegue com a situação que você está vivendo aí. Você não consegue nem dar nome para ele. Como essa mulher, ela não tinha nome. Mas você tem um Cristo que está cuidando do seu outono. Você tem um Cristo que ele tem o domínio sobre todas as estações que você precisa passar. Descansa, já foi cantado aqui, calma. Está passando. Foi dito aqui também que é melhor o fim das coisas do que o princípio dela. Eu venho aqui profetizar sobre a sua vida, que há uma estação linda chegando aí para você. Há um tempo novo de Deus vindo para a sua casa, vindo para a sua família, vindo para o seu esposo, vindo para o seu filho, vindo para aquilo que você precisa hoje. Só que eu te convido a seguir olhando a Cristo. Olhe para Ele, não deixe que essa situação paralise você. Não deixe que isso mude o seu estado, não deixe que isso assuste você. Você tem um Deus que Ele é poderoso para fazer infinitamente mais aquilo que você pede ou do que você imagina. Deus, Ele é o dono do tempo, Deus, Ele é o dono da situação. Você acha que Ele não tem o controle sobre isso? Esse tempo é necessário, a gente aprendeu tanto nesse tempo. E nós estamos aprendendo a lidar com o afastamento, com a distância. Sabe por quê? De repente você não valorizava um abraço. De repente você não valorizava um estar junto. E o nosso Cristo, Ele é unidade. Ele gosta disso. Ele gosta do estar junto. E nós aqui, os 5 e 3, viemos profetizar sobre você. Vida de Cristo para sua casa. Vida para sua casa. Vida para sua casa. Convide a Ele a ser bem-vindo aí agora. Tu és bem-vindo. Bem-vindo. Seja sempre bem-vindo. Tu és bem-vindo aqui, Jesus. Tu és bem-vindo. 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 Bem-vindo aqui, tu és bem-vindo aqui.